desejo a vocês muitas felicidades e que esse programa dure por muito, muito tempo. Cuidar da terra exige conhecimento, dedicação e vontade. O que não falta para os alunos da APAE que cuidam da terra da Associação em Osório, desde que a EMATER iniciou um projeto em parceria. A vivência e a troca de experiência entre professores, alunos e os extensionistas é o principal ganho dessa iniciativa que nós vamos mostrar agora para vocês. E fazer saquinho A paixão pelo contato com a terra não é exclusividade dos agricultores. Alguns portadores de deficiência extravasam a alegria em contato com a natureza, adoram mexer na terra e plantar. Eles são muito ativos. E se a gente tranca eles na sala de aula, num contexto de sala de aula, fica mais difícil para eles. E quando a gente sai para fora das portas da sala de aula, a gente vai para esse espaço, eles têm uma autonomia e uma disposição para as coisas muito maior, né? Então eles adoram poder estar nesse espaço, fazendo as coisas que eles fazem, eles são muito participativos, eles gostam muito disso. Aqui, ó! Aqui. Encostar aqui, ó, diz ele. Vem mais perto, né? Estes laços de proximidade e cuidado com a terra vêm sendo reforçados pela EMATER através do projeto Abraçando a Natureza. O trabalho é desenvolvido com alunos da PAE de Osório desde 2016. A EMATER chegou para nos ajudar nesse processo, ela nos dá mais, digamos assim, conhecimento. Porque nós, professoras e eles, assim, a gente vai tateando, né? Vai buscando informações e tal, mas é muito no tato, assim, naquilo que a gente vai estudando. A informação mesmo, o auxílio, o suporte vem deles, né? E isso nos deu corpo ao projeto. Nos deu um sentido mais direcionado para o projeto. Então, poder fazer com eles a questão de plantar as mudinhas de ingá, que daí a gente vai descobrir o que é esse ingá, quem conhece, né? E daí tu começa a explorar esse espaço junto com a matéria muito melhor, né? Tem um sentido muito mais significativo, assim. Como que nascem as plantinhas, né? A gente exercitar o plantio e observar o crescimento aí, a germinação das sementes. Que os extensionistas, então, trabalham para atender as necessidades dos alunos e explicam tudo na teoria e na prática. A gente traz o lixinho da cozinha, ergue um pouquinho aqui, bota ele embaixo e volta as folhas. Como se faz o composto, a muda, a horta. A importância do alimento e de cuidar da natureza, entre tantas outras coisas. Mas o que eles gostam mesmo é de colocar a mão na terra. É muito produtivo para os alunos da APAE, porque eles têm espaço aqui na natureza. Esse espaço da natureza vem mais a juntar com atividades fora não sendo da natureza, que ajudam para outros tipos de propósito. Na sala de aula, nas atividades. E aqui é muito bonito porque na natureza. Daí a gente vem para a horta, a gente vai para fazer caminhada, vai para ecoterapia. E esse trabalho ajuda muito nisso. O projeto envolve não só os alunos, mas a direção, professores, funcionários e as famílias. A EMATER já está no segundo ano desenvolvendo esse projeto, procurando justamente essa inclusão social, trabalhar com as habilidades que eles possam exercitar, os plantios. Isso vem colaborar também com a melhoria da qualidade de vida, com o alimento que eles vão replicar isso nas próprias famílias. A gente sempre tenta envolver a família, os funcionários, os professores, né? Não só focando nos alunos. Esta corrente que envolve tanta gente mostra que se cuidando da terra, plantando e regando, se pode colher bons frutos. Ah, é um envolvimento muito bom que as crianças têm gostado, a escola toda tem se envolvido e a gente tem procurado sempre fazer esse trabalho coletivo na escola com as turmas
para que eles realmente se envolvam, desenvolvam a coordenação motora e principalmente com o foco de produzir alimento para a escola e também para as famílias, né? Para que tenha esse viés também de produção de alimentos em pequenos espaços, enfim, de ver o cultivo realmente de algumas hortaliças. E os alunos têm gostado bastante, eles nos dão um retorno muito gratificante, um aprendizado mútuo, vamos dizer assim. A gente também aprende bastante e tem trabalhado muito com eles nesse sentido, do envolvimento coletivo. Esta vivência possibilita muitas trocas, traz alegria e faz bem para a alma. Esse projeto foi muito bem para nós. Deixa nosso colégio mais bonito. Deixa mais bonito. E o que tu mais gostou de fazer? Ai, mexer na terra, conhecer mais natureza, nós não conhecia ainda. Dava fazer em casa, eu aprendi aqui, eu estou fazendo em casa também. E eu queria agradecer a Emater, a PAI e o Sicredi por dar o patrocínio para a ferramenta no começo do ano, para fazer esse trabalho aqui na escola, que foi muito importante para a moda da escola. Publicado semanalmente desde 1989, o Informativo Conjuntural registra dados conjunturais de produção, produtividade e preços das principais culturas e criações da agricultura e da pecuária gaúcha, relacionando com as condições do clima, conjuntura de mercado, como a formação de preços, comercialização e perspectivas de safra dos produtos agrícolas nas diferentes regiões produtoras do estado. Veja a seguir depoimentos de técnicos, extensionistas e parceiros que fizeram e fazem parte da história dessa importante publicação. Há 3 décadas, o Informativo Conjuntural conta a história da agricultura gaúcha. Semanalmente, a publicação, produzida pela Gerência de Planejamento da Emater, traz a situação da pecuária e o andamento das safras, desde as intenções de plantio até a comercialização dos grãos e também dos hortigranjeiros, além dos preços praticados e análises climáticas. A finalidade do Informativo Conjuntural era mostrar para todos os órgãos interessados no desenvolvimento agrícola do estado, a situação atual do agronegócio do estado do Rio Grande do Sul. Eram coisas pequenas, sucintas, para que a pessoa interessada, em pouco tempo, passasse os olhos naquilo e tivesse uma noção aproximada, bem aproximada, do que estava ocorrendo no setor primário. Era um material mais simples, bastante completo para as informações, né, pelas condições que havia no momento, há 30 anos atrás. Então demorou um tempo até a gente organizar o campo para ver esses relatórios, para dizer o que é que a gente queria, né, como é que tinha que mandar. A ideia foi que nós deveríamos trabalhar com projeções de tendência, o que significava estabelecer um tipo de uma análise de regressão, uma curva de evolução dos percentuais de área cultivada ou de expectativa de plantio ao longo do tempo. E nós tínhamos que trabalhar com uma antecipação aos resultados da safra para dar mais segurança aos agricultores, que a Emater devia olhar mais para fora da porteira, e o conjuntural, uma informação consistente sobre as tendências da safra, era fundamental nesse sentido. Nós, em seguida, abraçaram a causa, né, e a coisa começou a andar. Então essa é a participação da Emater, tanto na formação dessas nossas pesquisas de acompanhamento de safra, tanto lá na origem, que é no município, quanto na discussão em nível estadual. É um caminho que ele faz. A informação sai do municipal, vai para o regional faz uma compilação daqueles municípios que compõem a sua estrutura, nos mandam aqui para a sede, né? E os técnicos aqui que são designados a trabalhar com grãos, pecuária, hortigranjeiros, fazem uma compilação geral, né? Fazem uma análise
semanal, e ela é colocada hoje, como vocês veem aí, no vídeo, na internet, em todos os lugares, né? São informações que servem tanto aos produtores, como à sociedade em geral, e também ao pessoal do órgãos públicos para os planejamentos. E a academia também faz uso dessas informações para suas pesquisas e seus estudos. Possa servir de referência para que as políticas públicas sejam exercidas e determinadas em função também dessa contribuição, desses indicadores que a Emater tem levantado ao longo dos anos. A nossa logística da época era muito pequena, né? Então a gente fazia de início por carta, a gente fazia o conjuntural e ele chegava uma semana depois do que a gente fazia. Hoje, lá, evidentemente, hoje tu faz aqui, em questão de segundos, tá na internet. Nós nos empenhamos sempre em estar, enfim, no mesmo horário, né, no mesmo dia. E, eventualmente, se cair algum feriado, nós nunca postergamos a edição, sempre antecipamos. Desde 89, nunca houve uma falha de dizer assim, não podemos fazer. Nunca. A comunicação da Emater acompanhou o desenvolvimento do conjuntural, porque no início ele era incipiente, ele estava começando, ele era um projeto que ganhava forma, e a comunicação ajudou muito também no divulgar e solidificar esse trabalho. Como dizia Paulo Freire no seu livro Extensão e Comunicação, não existe extensão rural sem a comunicação. Na época, quando começamos, eu não tinha noção de que a coisa ia evoluir do jeito que evoluiu, né? Eu tenho visto que a imprensa tem dado muito valor para as informações que vêm desse informativo. Porque se trata de uma peça isenta, são informações extremamente atuais e corretas e que representam uma realidade do setor agropecuário do Estado. A nossa realidade ela é a da informação e a dos números, né? E não há nada que se faça sair desta linha, né? E isso fez com que ele se tornasse sempre um documento muito procurado pela imprensa, pelos formadores de opinião. A credibilidade do informativo é total e espero que continue assim. É um documento que valoriza a instituição, né? As pessoas que leem valorizam aquilo que está lá. Eu espero que ele continue tendo a mesma credibilidade. Nunca pare. Nunca pare, semana após semana. O problema que tiver. No Dia Nacional da Extensão Rural, 6 de dezembro, foi comemorado os 30 anos do Informativo Conjuntural da Emater, em evento realizado na Assembleia Legislativa do Estado do Rio Grande do Sul. Na sala Espaço de Convergência, deputado Adão Preto, na Assembleia Legislativa do Rio Grande do Sul, em parceria com a Comissão de Agricultura, Pecuária e Cooperativismo, foi apresentado o novo layout do Informativo Conjuntural. O documento é atualizado todas as quintas-feiras à tarde e pode ser acessado através do site da Emater. Boi para abate quilo vivo, R$ 4,95, aumento de 1,23%. Vaca para abate quilo vivo, R$ 4,16, aumento de 1,22%. Cordeiro para abate quilo vivo, R$ 6,37, redução de 2,90%. Suíno tipo carne quilo vivo, R$ 2,97, redução de 5,41%. Búfalo quilo vivo, R$ 4,09, aumento de 1,49%. O litro do leite está sendo comercializado a R$ 1,17, redução de 0,85%. Veja no próximo bloco, no quadro Janela Rural, um aplicativo que auxilia na gestão do crescimento das bezerras de leite.